seu sonho, a teu caminho, a ter uma chance de ser alguém na vida. Então, obrigado pela presença de todos. É o meu maior sonho, o melhor gol. Só foi possível por causa da vontade e do empenho dessa família aqui reunida, a quem eu peço sinceramente mais uma salva de palmas.